Novo termo de rescisão de contrato de trabalho vai ser obrigatório a partir do dia 1º de novembro. A medida vai deixar mais transparente a relação trabalhista entre patrão e empregado na hora de sair da empresa. O novo termo de rescisão de contrato de trabalho, o TRCT, será utilizado junto com dois documentos. O termo de quitação nas rescisões de contratos de trabalho com menos de um ano de serviço e o termo de homologação para as rescisões com mais de um ano de serviço. Nos contratos superior a um ano, serão obrigatórias a assistência à homologação da rescisão pelo sindicato profissional, representante da categoria ou pelo Ministério do Trabalho e Emprego. A mudança pretende dar mais segurança ao trabalhador. O atual termo tem poucos campos para se colocar as rubricas, as verbas rescisórias que o trabalhador tem direito e também as verbas de deduções que devem ser deduzidas dessas verbas rescisórias. Nós sentimos a necessidade de ampliar a quantidade de campos, permitindo que as diferentes rubricas sejam lançadas individualizadas em cada espaço, permitindo dessa forma que a empresa, ao preencher, possa fazer com mais segurança, com mais tranquilidade, porque tem que ter o espaço certo para colocar a informação e o trabalhador possa verificar se os cálculos estão corretos. Para este advogado, o trabalhador tem que ficar atento na hora de assinar o termo de quitação. Eu entendo que o sindicato não pode se recusar a homologar uma rescisão. Se ele não concordar com o que está descrito ali, a obrigação dele é descrever no campo de ressalvas, tudo aquilo que entende que não está sendo pago ao trabalhador, para que ele possa, se quiser, buscar na justiça. Até 31 de outubro, as rescisões já poderão ser feitas no novo termo de rescisão ou no modelo antigo. O novo modelo e os dois termos de quitação e de homologação valem também para os trabalhadores domésticos e já podem ser acessados pela internet, na página do Ministério do Trabalho ou no site da Caixa Econômica Federal.